Daniel Matos, quero saber de você, qual a sua opinião sobre... Tá se definindo, já começou agora a se desenhar de fato quem é de verdade pré-candidato? Acho que sim, Paulo. Acredito que fazer as contas aqui, acho que estamos hoje com 6 pré-candidatos realmente definidos ali, né? Candidato da gestão, União Brasil, PT, que vem buscando um espaço, PSDB e o PT. Acredito que fiquem entre esses 6 nomes ali, claro que pode ter mais um ou outro, mas não fuja, esses são os principais nomes na disputa. Acredito que era normal, né? A campanha vai começando, o que a gente imagina também que o PL faz parte da administração do prefeito Ulisses Maia, que aí a gente espera, se caso não aconteça uma troca de comando do PL, aí parece que a briga foi particular do prefeito com o deputado do União Brasil. Agora, se o PL também não fizer mais parte da gestão nessa virada de ano, a partir do ano que vem, visto que ontem o prefeito anunciou que a secretária Sandra Jacovosa, acho que entregou um carro ontem ali, foi entregue um carro para assistência social, ela sai de férias agora. O desenrolar do ano que vem a gente vai ver. Porque se realmente o PL e a União estão tão alinhados, aí tem que estar alinhado nessa hora também. Então, assim, é um movimento político normal, é um movimento político natural. Não quer dizer que não faz parte da gestão, que vai ser contra ou que vai ser a favor. Mas é os desenhos, é normal dentro de uma política, e ainda mais uma eleição que promete ser muito quente no ano que vem aqui na nossa cidade, esses desdobramentos. Acredito até que o prefeito Ulisses demorou um pouco para tomar essas atitudes, visto que todo mundo vem se colocando como pré-candidato e vem ali surfando na onda junto com ele. Pamela Bussolin? Ah, eu não sei nem o que dizer sobre essas situações aí. A gente sabe que as pessoas se aliam, né? Mas eu penso que em um dado momento, ainda mais com a proximidade da campanha, uma hora eles vão ter que se separar, se é verdade que existe a intenção mesmo de disputar a campanha, né, para prefeitura no que vem. Então, talvez, como foi dado o pontapé inicial por parte da prefeitura, seja interessante, então, o PL, a União, se retirar da administração e começar um trabalho, se lançar, não é mesmo? Porque fica estranho, né? Fica assim, todo mundo abraçadinho até os 45 do segundo tempo. Como vai ser feita as críticas que precisam ser feitas? Colocar que eles são uma novidade, que podem trazer solução para problemas que a gente já tem. Então, sei lá, talvez seja um momento oportuno. Quem, Rafael? Bom, deixa lá. Vamos ver, né? Porque eu não estou entendendo. Então, quer dizer que o União Brasil foi representante da representação que houve com relação ao TRE lá, que estava o MDB, né? O vice dentro, né? Aparecendo junto com o pré-campanha, enfim, fazendo coisas ali com o PSD. Aí a prefeitura acabou tirando, então, alguém indicado do União Brasil da secretaria. Sim, ficou de mal. Interessante. Bom, parabéns ao União Brasil mesmo com uma secretaria, né? Acabou fazendo a representação porque era uma propaganda irregular. Que bom. Que bom que não é todo mundo assim, né? Mas parabéns ao União Brasil por isso. Agora, nesse momento, quem é pré-candidato a prefeito e também possui partidos bastante fortes em todos os aspectos, tem que começar a desvencilhar dessa gestão. Porque a gestão está muito bem definida quem é a sucessão do Ulisses, que é o Edson Scabora. Está muito claro isso. Pode mudar mais para frente? Pode. Mas hoje é ele. Então as pessoas, o PL, por exemplo, que tem o Jacovós, né, tem que começar a desvencilhar. Né? União Brasil, de forma saindo ali da própria prefeitura, né, da forma como foi, tem que desvencilhar. E assim também como os pré-candidatos a vereadores que estão vincilhados ainda, né, nessa gestão, tem que começar. Porque vai ter um momento em que a população vai começar a associar as pessoas que estavam participando dessa gestão e não fez nada, e agora querem mudar a forma de lidar e gerir a cidade, como se estava associada à gestão atual. Então, assim, vai começar uma confusão, né? Mas eu tenho certeza que na cabeça da população vai ser muito claro. Quem está associado a essa gestão, talvez não tenha tanta oportunidade assim para se eleger o ano que vem, porque realmente tem que tirar e separar muito bem essas coisas. Então, assim, não sejam burros, população. Por favor, eleitores, abram um olho, tá? Abram um olho e vejam quem hoje está nessa gestão e que vai ser candidato ano que vem.